É isso mesmo, Chico Santos, o motoqueiro, ele trafegava pela rua Mitsus Taguchi em zigue-zague, quando acabou perdendo o controle da motocicleta, vindo a bater contra um container. O motociclista foi identificado como sendo Wellington Moraes, de 23 anos de idade, que veio a óbito no local do acidente. O perito Luiz Clemente disse que a pancada foi bastante forte. O condutor de uma motocicleta, ele veio a colidir com uma extremidade esquerda do container e, em razão disso, sofreu lesão de traumatismo na região do tórax e apresentava-se também com uma lesão corto-contusa na região labial e veio ao óbito no local. E observando aqui a posição do container e a disposição da lesão que apresentava no tórax, é uma lesão de forma circular, perfeita, característico dele ter deslocado o container com impacto do alinhamento que o container se encontrava. Chegaram a informar aqui que ele já vinha caminhando de maneira contusa aí pela pista. É, exatamente. Vinha com um movimento desordenado, inclusive a polícia militar foi avisada a respeito do fato, mas logo em seguida já veio acontecer esse acidente que, infelizmente, vitimou o condutor.